Obrigada, Sr. Presidente, Sr. Deputado. Em primeiro lugar, obviamente que é preciso dizer que já tivemos esta discussão na manhã do dia de hoje e a responsabilidade política da gestão de qualquer crise e da apresentação de visões estratégicas para o país cabe, obviamente, ao Governo e é nesse âmbito que o Bloco de Esquerda tem trabalhado e que o debate deve ser feito. Mas gostávamos de colocar uma questão, e vai perceber no final que é efetivamente uma questão que tem a ver com ausências óbvias desta visão estratégica que foi apresentada, que tem a ver com trabalho e com salário. E não é também de estranhar que o CDS, na sua intervenção, também não tenha falado sobre estas duas matérias, que também não tenha referido sequer esta matéria hoje de manhã na audição ao professor Costa e Silva, porque sabemos o que é que foi, enquanto o CDS foi governo, mas também na oposição, qual é que é a prática política e ideológica do CDS relativamente à forma como lidar com crises. E não é demais lembrar que a política de recuperação de rendimentos que existiu nos últimos anos e que permitiu ultrapassar a crise que estávamos a atravessar foi a política determinante para podermos ter uma recuperação económica como a que vimos no nosso país. E, portanto, quando estamos neste momento a discutir um aparente plano para uma visão estratégica a 10 anos de ultrapassar uma crise que já começou neste momento, denota uma significativa diferença ideológica entre não só o Bloco de Esquerda e aquilo que é a visão estratégica do professor Costa e Silva, mas também, obviamente, com o CDS, que escolheu também fazer destas matérias, trabalho e rendimentos, os grandes ausentes deste debate. Sabemos que do discurso à prática vai sempre uma distância muito grande e, portanto, a pergunta que temos para fazer ao CDS, e é uma pergunta efetiva, é qual é que é a visão afinal do CDS para o trabalho, para a recuperação de rendimentos, para as alterações necessárias ao Código do Trabalho que continuam a esmagar milhares de trabalhadores no nosso país, qual é que é afinal de contas a visão que o CDS tem para isto, ou se vai continuar, como até agora aos últimos anos, a implementar e a propor políticas que esmagam os trabalhadores no nosso país, esmagam os salários e esmagam os rendimentos.